Ar-condicionado fazendo barulho? Será que pode ser? Oi, eu sou o Anderson da Alguém Pra Fazer e eu vim tentar te ajudar com este probleminha. Olha só, quando o barulho é nessa moça aqui, a evaporadora, fica dentro da sua casa, pode ser algum desgaste de peça, pode ser congelamento, falta de gás, você cria uma camada de gelo ali na serpentina, o ventiladorzinho que fica lá dentro dela começa a bater aquele barulhão. Pode ser a base do ventilador que estragou, aí o ventilador fica oscilando porque ele é uma barra que trabalha rodando, então ele pode ficar oscilando, fazendo barulho. Pode ser algum parafuso solto, pode ser um desgaste natural de peça, bastante coisa. Quando é na condensadora, aí pode ser alguma coisa de compressor, existem uns amortecedores dentro do equipamento, não são aqueles de fora, são os de dentro do equipamento, que eles costumam perder a sua flexibilidade e começa a fazer barulho ali de uma latinha batendo, pode ser alguma coisa solta também, enfim, pode ser bastante coisa. É ideal sempre uma visita técnica para a gente poder analisar o que está acontecendo e tentar solucionar esse problema para você. Fechou? Não mexe no seu ar-condicionado sozinho, isso pode piorar a situação.